Pernambuco tá com toda confiança. É uma corrente do sertão à beira-mar, que vai crescendo e aumentando a esperança. E segue em frente, que é pra gente chegar lá. Com Jarbas transformando o nosso estado, tendo ao seu lado os senadores da União. É gente séria que dá conta do recado e vai lutar com toda a determinação. É Jarbas, Marco Maciel e Sérgio Guerra, juntos pelo bem da nossa terra. Votem Marco Maciel e Sérgio Guerra pra ajudar Jarbas a governar. É Jarbas, Marco Maciel e Sérgio Guerra, juntos pelo bem da nossa terra. Votem Marco Maciel e Sérgio Guerra pra ajudar Jarbas a governar. Nessa eleição, vote nos três. Para governador, claro, Jarbas. E para senador, Marco Maciel e Sérgio Guerra. Eu vou cantar com alegria, coração aberto. Quero ver nossa gente feliz, Pernambuco no caminho certo. Oi! O trabalho não pode parar, o que é bom tem que continuar. A mudança segue em frente, é Mendonça pro estado avançar. O trabalho não pode parar, o que é bom tem que continuar. A mudança segue em frente, é Mendonça pro estado avançar. A mudança segue em frente, é competência pra realizar. É Mendonça ao lado da gente, levando o novo pra todo lugar. É Mendonça governador, é mais saúde, mais educação. É mais união pro Pernambuco, é Pernambuco na palma da mão. No grande Recife, na zona da mata, vamos juntos trabalhando sério, com Pernambuco no coração. É Mendonça, é o povo, é mais trabalho e oportunidade. A mudança segue em frente, é mais alegria, mais felicidade. Já é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Já é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Estradas, aeroporto, refinaria, Suap com todo cais e o projeto Renasejo, Casinho, Pirapama, barragem por todo lado, e vai fazer muito mais pelo nosso estado. Jarba é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Jarba é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Fez obra, gerou emprego, cuidou do social, trouxe tecnologia com o corpo digital. Se a semente tá brotando, foi a gente que plantou. Por isso eu quero Jarbas governador. Não esqueça, o melhor do Brasil tá de volta. É 15, Jarbas, o nosso governador. Jarbas é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Jarbas é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Tava tudo bagunçado, ele trouxe o crescimento, consertou o nosso estado, nossa vida melhorou. A mudança em Pernambuco foi ele quem começou. Por isso eu quero Jarbas governador. Jarbas é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Jarbas é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Jarbas é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Jarbas é competente, Pernambuco já conhece o que ele fez de bom, a gente nunca esquece. Tá no ar que eu respiro, coração bate vivo e nunca perde a fé. Tá no ar a esperança de quem sempre alcança a tão sonhada mudança. Prepare a nossa terra que uma boa nova está pra chegar.
bate com força no peito. A mudança tem jeito e ela tá no ar. O vento alisa o Recife, corta a mata inteira e sopra no sertão. Passa pelo São Francisco, chega no Agreste, toca o coração. Prepara Pernambuco para a mudança que tá pra chegar. Armando o cara valente que tá sempre presente, pronto pra mudar. Muda, muda Pernambuco, muda certo e pra valer. Muda, muda com Armando pra fazer acontecer. Muda, muda Pernambuco, muda certo e pra valer. Muda, muda com Armando pra fazer acontecer. Pra gente voltar a sorrir e a terra de Lula brilhar. Armando é a escolha certeira pra gente voltar a sonhar. Terra de povo guerreiro que luta, que não perde a fé, que mostra pro Brasil inteiro a nossa força. A gente sabe o que quer, a gente chega lá. Queremos seguir em frente o mais longe que puder, a gente chega lá. Pernambuco é a terra da gente, com o Armando Monteiro pro que der e vier. É o Recife, é a mata, é o Agreste, é o sertão. Todos juntos, lado a lado, cantando essa mesma canção. Vem meu Pernambuco inteiro, há tanta coisa pra gente mudar. Junto com Armando Monteiro a gente vai mais longe, a gente chega lá. A gente chega lá. Vem meu Pernambuco inteiro, o que tá certo vai continuar. Junto com Armando Monteiro a gente vai mais longe, a gente chega lá. Lá, lá lá lá, lá lá lá, lá lá lá. Junto com Armando Monteiro a gente vai mais longe, a gente chega lá. A gente chega lá. Lá, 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 junto com Armando Monteiro a gente vai mais longe. A gente chega lá. Chega lá. É o Recife, é a mata, é o Agreste, é o sertão. Todos juntos, lado a lado, unidos no seu coração. Coração! Vem meu Pernambuco inteiro, há tanta coisa pra gente mudar. Com Armando Monteiro a gente vai mais longe, a gente chega lá. A gente chega lá. Vem meu Pernambuco inteiro, o que tá certo vai continuar. A gente chega lá. Junto com Armando Monteiro a gente vai mais longe, a gente chega lá. Quem é, quem é, quem é ela? Quem é essa mulher pernambucana massa? Quem é, quem é, quem é ela? Quem é essa mulher? Raquel Pum! Procuradora, advogada, delegada, deputada, tá ligada? Como é que se faz? Foi eleita prefeita, depois foi reeleita. Caruaru respeita, Pernambuco agora vai. Vai, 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 Pernambuco agora vai. Vai, vai, com Raquel agora vai. Vai mudar, melhorar, respirar um novo ar. Vai, vai, ela Pernambuco. Ela Pernambuco. Quem conhece o estado sabe como é que faz. Raquel Pernambuco. Raquel Pernambuco, bora junto, tá na hora. Pernambuco agora vai. Vai. Pra gente devolver a autoestima do nosso povo, pra devolver ao pernambucano o orgulho que sempre teve da sua terra, uma terra de oportunidade, de gente trabalhadora, que foi palco de tantas lutas pela democracia, pela liberdade, que possa libertar o seu povo. Pernambuco agora.